E aí, gurizada, tudo bem com vocês? Aqui é o Marcelo do canal Motorista Turista. E no vídeo de hoje eu venho mostrar para vocês quanto que dá para a gente ganhar em uma hora de trabalho aqui em Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Exatamente isso, eu vou ligar o aplicativo agora e a gente vai fazer uma hora de trabalho e vamos depois calcular quanto que a gente ganhou nessa hora. Detalhe, hoje é domingo. Então, vamos para a vinheta e a gente já volta para o vídeo. Para começar o vídeo, pessoal, a gente vai então conectar aqui no 99 e hoje a gente vai fazer então uma hora de trabalho aqui, é o que o vídeo de hoje vai mostrar. Vamos ver quanto que a gente vai faturar no 99 em exatamente uma hora. Para isso, eu vou zerar o meu odômetro aqui e a gente vai aguardar tocar a primeira chamada aqui no 99 para começar. Ó, tocou já, ó, 577 metros, preço variável 1,4. São 15h45. Vamos iniciar essa corrida então. Vamos comigo. Dia lindo aqui em Santa Maria hoje. É uma corrida bem próxima, praticamente aqui atrás da gente, mas a gente vai ter que dar a volta na quadra aqui para pegar o passageiro. Vamos lá. A primeira corrida, agora a gente vai se posicionar para a segunda. Na primeira corrida aí foi uma corrida tranquila, dinâmica de 1,4. Vamos ver aí como é que vai ser a segunda. Eu vou fazer um outro vídeo mostrando como é que é segunda-feira. Segunda-feira eu acho que a gente ganha até menos por hora. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos esperar terminar. 828 metros, 1,5 de dinâmica. Vamos pegar. Esse é um problema da 99, ó. Ela marcou 828 metros e agora, na real, 1,2 quilômetros para buscar o passageiro. Então a gente fica meio confuso, assim, saber em qual que é a real distância mesmo. Mas tá valendo ainda, 1,2 tá valendo. A gente já aceitou uma outra corridinha aqui, dinâmica de 1,3, 1,4.
E vamos embora. Vou tirar a máscara aqui e vamos largar. Vamos para a próxima. Dá 4 minutos para o passageiro aparecer, o que é um absurdo no meu ponto de vista. O cara pediu para ele levar o lixo bem rapidinho. Caminhou uma quadra desde o prédio dele. Mas aonde que ele vai levar o lixo, cara? É só comigo que acontece essas coisas. Ai, vai levar lá no container, lá na frente. E a gente esperando aqui, sem iniciar a corrida, já rodando. Aqui o container. Ó, e o 99 já tá avisando aqui, ó. Fez 3 corridas até agora, faltam 15 minutos, aliás, 20 minutos para terminar o nosso ciclo de 1 hora e a gente vê quanto que a gente ganhou. Agora a gente está aguardando o que provavelmente vai ser a nossa penúltima ou última corrida. Vamos aguardar então para pegar a próxima. Aí, tocando a 851 metros, 1.3 de dinâmica, vamos pegar. Onde é que tá? 900 metros, isso aí. Bora fazer então. Abrindo um parênteses, pra quem não é de Santa Maria, chegar aqui, ó, domingo, esse aqui é o único mercado que praticamente fica aberto o dia inteiro. Tá aqui na rua Coronel Niederauer. Tô fazendo propaganda de graça pra ele. Essa corrida e já engatou no outro aqui, bem próximo. Estamos indo direto para a próxima, que é um pouquinho aqui na frente.
agora a gente vai para a última corrida para fechar o ciclo. Deu mais duas depois daquela que eu achei que era a penúltima. Aqui é o estádio do Interzinho de Santa Maria, Sport Clube Internacional. Diferentemente do Inter lá de Porto Alegre, que é Sport com S, aqui é Sport Clube Internacional. Somar agora quanto que a gente fez, então, para ver quanto que a gente ganhou. Detalhe, eu rodei 23 quilômetros exatos e mais dois agora até o posto aqui, deu 25 quilômetros exatos. A primeira corrida deu 11.06 e a segunda 8.29. 11.06 mais 8.29 mais... A segunda deu 8.96 e 8.29 de novo. 8.96 mais 8.29 novamente, mais 9.57 e 8.93, 9.57 mais 8.93. Foram essas as corridas que eu fiz hoje, nessa uma hora de trabalho, o que totalizaram o valor de R$55,10. Tá mais do que bom, pessoal. Tá aí, ó. R$55,10 em 25 quilômetros. Vamos calcular aí quantos quilômetros, quantos reais por quilômetro a gente ganhou. Dividido por esse valor, então, dividido por 25, é igual a 2,20. R$2,20 por quilômetro. Ou seja, está muito bom de trabalhar na 99 aqui em Santa Maria, Rio Grande do Sul, domingo à tarde. Hoje, então, vocês devem estar assistindo esse vídeo, é segunda-feira. Eu gravei esse vídeo ontem, que para mim é hoje. Ai, que confusão, minha Nossa Senhora. E vocês vão assistir o próximo agora, na quarta-feira. Quarta-feira eu vou mostrar para vocês como é que foi hoje, segunda-feira. Meu Deus, que confusão. Vocês estão assistindo esse vídeo, então, na segunda-feira. Eu gravei ele no domingo. Na quarta, vocês vão assistir o vídeo que eu deverei gravar na segunda, mostrando para vocês como que é uma hora de trabalho na segunda-feira, no 99, aqui em Santa Maria. Então, se tu gostou desse vídeo, deixa o like, te inscreve no canal se tu não é inscrito. Espero que tu tenha curtido esse vídeo. Espero que tu volte na quarta-feira para ver quanto que eu ganhei aí na segunda-feira fazendo uma hora só de 99. Lembrando que esse vídeo de hoje foi gravado no domingo à tarde. Um grande abraço a todos. Fiquem na paz.